Ai, meu Deus, o que pode acontecer? Não, é melhor não agir. Eu tô aqui nas cataratas do Niágara, tá vendo aqui, ó? As cataratas lá. Vou até colocar no final desse vídeo aqui um trechozinho que eu tô lá. Eu tô aqui, ó, pertinho dessa cachoeira. E eu fiquei impactado com essa cachoeira, né? Umas cataratas, né? Gigantescas, né? Eu fiquei impactado, não sei se dá pra você ver aqui, ó. Olha isso. E eu fiquei impactado com o favor de Deus, a revelação do favor de Deus ininterrupto que eu tive ali naquela cachoeira. Então é assim que Deus coloca para nós, através da natureza, que Deus vai suprir suas necessidades.